Hey, y pessoinhas do canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um game de Roblox aqui no meu canal. Hoje eu estou aqui no Modernistry 2, isso mesmo, para gravar para vocês. E se vocês aí querem saber quem vai ganhar, somos nós os inocentes, ou o Mudra ou o Xerife, já se inscreve no canal, deixa aquele like para dar uma força por aqui, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Peçam sugestões de vídeos novos, me segue nas redes sociais e simbora. Ah, e se você quer jogar Roblox comigo, basta seguir meu personagem lá em Roblox. E eu sou a Mother. Vamos pegar todo mundo. Só temos que tomar cuidado. Peguei. Vamos ver se eu vou conseguir achar todo mundo. Bom, aqui não tem ninguém. Será que eu vou me dar bem como Mother? Vamos descobrir. Peguei. Vem cá. Peguei você também. Opa. Não tem ninguém. Vamos ver cadê esse povo. Lembrando que temos que tomar cuidado com o xerife também. Ah, vem. Falta mais alguém? Falta. Eu posso ser ruim de aqui. Obrigada. Que coisa, hein? Vem cá. Que briga. Ah, que coisa, o xerife me pegou, mas tudo bem. Foi muito difícil, mas vamos para mais uma partida. Bem, vamos lá. A gente é inocente. Será que não tem nenhum lugar pra gente se esconder aqui? Bom, tem aqui, né, mãe? Vamos ver se dá certo. Ficar aqui por enquanto. Eu não sei se foi uma boa, mas tudo bem. Vamos ver se o Mother não acha a gente aqui, já tá tranquilo. Quem... Ah, tá. Acho que o Mother é um tal de Icarus. Ele é o Mother. Às vezes aparece quem que é, quando aparece a letrinha vermelha aqui em cima. Mas não é sempre que aparece, pelo que eu já notei algumas vezes aqui. No Mudder, galerinha. Onde será que tá o pessoal? Eu não sei, mas eu vou ficar escondidinha por aqui. Tem uma pessoa aqui. Não sei se é inocente, se é o xerife, se é o Mudder, não sei. Porque não aparece o nome quando a gente tá longe da pessoa. Mas eu vou ficar aqui de buenas, esperando o xerife encontrar o Mudra, isso também se o Mudra já não pegou o xerife, né? Porque... Tomara que a gente consiga ganhar essa partida, não é, galera? Bom, na hora que eu perceber se o Mudra tá perto, eu retorno. Ganhamos, galerinha. O Mudra não achou a gente. Ah, e a Julia tá aqui no jogo também, galerinha. Bom,
se inscrevam no canal dela. E o xerife foi pego pelo Mulder. Bem, galerinha. Eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E até a próxima. Falou!